aqui da cidade de Marília. Vamos apresentar para vocês aí, ó, a pedido do pessoal lá da Hurricane, a nova versão que eles fizeram aí para CB1000, tailor made, capa longa, barulhão, monstro, ronco super alto, certo? Bonitão demais o acabamento dele na motoca, ó, certo? E a questão mesmo que a gente quer mostrar para vocês aí, ó, pessoal da CB, é o barulhão do bicho, certo? Vai lá, filhota, liga a motoca lá e mostra pra galera como é que é. Animal, cara. É isso aí, galera. Pra quem tá afim de fazer um pânico, esse aqui é o escapamento ideal. Falou? Boa tarde.